Olá, criaturas do universo, como estão vocês? Eu espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Está começando aqui a quinta temporada de Mario Party. Já vamos dar um start aqui antes que, né, entra de novo aquelas cutscenes, enfim. Está começando aqui a quinta temporada de Mario Party 5, episódio 27. Eu nem sei mais qual episódio que é. Mas vamos lá, vamos criar um dado aqui. Vou colocar Victor, né? Primeiro episódio sempre é muito longo, porque a gente tem que fazer uns ajustes. Isso aí, ó. Colocamos Vitinho Mil Grau. E vamos lá. Pulei. Provavelmente esse save data vai ser mais pra frente, porque eu vou ter que abrir mundos, no qual eu vou ter que usar save data, né? Então vamos lá. Welcome to Dream Depot, the Island of Dreams. The name Clever. Allow me to explain to game mode to you. Which one do you want to hear about? Party mode, tem o modo história, super duel mode, bonus mode, option mode, minigame mode. Obviamente é o party mode. Bom, ficou DK e Luigi, né, no último episódio. Eu não perdi, então continuo com o Mario. O engraçadice me perguntou o que aconteceria se eu perdesse. Bom, vou ter que trocar de personagem. Não quero trocar de personagem. Não quero. Já sei todas as regras. Ah, aqui tem agora o modo dupla. Eu não sei se no outro tinha, não reparei. Mas aqui agora tem, fica bem nítido que tem modo dupla. GPU, óbvio. Mario. Luigi, no normal. Ah, que bom. Ó, já fica no normal automaticamente. Não tem o DK. Não tem o DK, rapaziada. Então eu vou abrir aqui uma exceção pra... Ih, rapaz. Vai... Entra o Yoshi. Não vou colocar a Peach agora. Mano. Vai a... Ó, vai o novo, ó, o Boo. Ah, o Toad é o personagem jogável. Então vai o Toad. Caralho. Bom, temos o Toy Dreams, Rainbow Dreams, Pirate Dreams. Esse Pirate eu joguei no GameCube. É um mapa bem confuso. Undersea Dreams, Future Dreams, Sweet Dreams. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6. Até então são 6 episódios aqui, provavelmente 7, vai ter o mundo do Bowser, eu acho. Alguma coisa assim do tipo. Então vamos lá. Toy Dreams, 15 turnos para não ficar uma gameplay muito grande. Ao minigames bônus on, sem trapaças, e é isso aí. Bom, galera, vou deixar bem claro aqui que eu arrumei um emprego. Consegui um emprego finalmente, depois de quase 3 anos parado sem conseguir arrumar emprego. Consegui um emprego. Isso não significa que as gameplays vão parar, tá? Eu vou continuar fazendo vídeo pra internet, porque meu trabalho vai ser das 2 às 10, não vai ser à noite igual era antigamente. Então, quando eu chegar, depois das 11 horas da noite em casa, vou tomar meu banho, vou gravar, vou editar, vou dormir. Quando tiver, quando acordar vai estar pronto, subo o vídeo, vou trabalhar e vai ser minha rotina. Provavelmente vai ter alguns imprevistos no meio do caminho? Vai. Mas, como sempre teve, mesmo desempregado, porém agora o pai está empregado. E é isso aí, rapaziada. Só para deixar bem claro que por mais que eu esteja trabalhando, as coisas vão continuar normais. Bom, vou ser o terceiro a jogar. Aqui, neste Mario Party, até onde eu me lembro, eles colocam a temática que deu muito certo e que eles colocaram no Mario Party 6 e no Mario Party 7. Que é muito bom. A partir daqui fica ótimo, né? Tudo bem que eu não joguei muito 5, eu joguei bem pouco. Esse eu lembro de ter jogado. Esse tabuleiro eu lembro de ter jogado. E aquele do pirata, que eu joguei com o meu irmão. Mas enfim, os itens aqui eles passam a ter uma certa utilidade mais interessante. Não é aquela coisa idiota que estava acontecendo no Mario Party 4, na quarta temporada. Vamos lá. Aqui você pode pegar um item de graça. É tipo aquelas cápsulas que a gente ia na padaria, tá ligado? Colocava uma moedinha, pedia pra tua mãe e vinha um brinde dentro da cápsula. Putz, os anos 90 é show, cara. Eu não sei se o vento do ventilador tá pegando aqui no microfone, então tá, eu acho que assim tá bom. Até dá pra dar uma inclinada assim, ó. Eu nem vi o item que ele pegou.
Mas enfim, os itens, alguns você usa em si mesmo e outros você usa no nesses espaços que a gente pisa, como armadilha pro pessoal. Vamos lá. O gráfico até tá mais bonitinho, né? Sim. Quero uma cápsula. Warp Pipe. Então, esses verdes geralmente você usa em si mesmo. Aí, quase que eu piso. Agora a vez do Toad. Caralho, o Toad, mano, como personagem jogável. Não lembrava disso. Eu não lembrava, porque eu não lembro dele no set. Ah, tem, pô. Tem ele e a Toadette lá, a minazinha dele. Mais um que perde 10 moedas. Eu não sei nem se o áudio tá sendo bem captado. Bom, meu celular tem 4 microfones. Se não tiver que sendo captado... Enfim, né? Já começamos com o Battle Minigame, cara. Que é basicamente aquele esquema lá que... E é foda porque o Luigi, o Yoshi e o outro não deram dinheiro, né? Eu vou nesse aqui porque, não sei, parece mais facilzinho. Vamos aumentar só um pouquinho aqui, pra ter certeza. No final das contas foi o Lucky Lineup. Puta, parece que é tipo aquelas máquinas de gacha, tá ligado? Deixa eu ver como é que é. 7. Foda-se. Puta, o Yoshi foi bem, mano. Dá pra ver de longe que o Yoshi foi bem. Se pá, eu fiquei junto com o Luigi. Fiquei em terceiro, mano. Tá vendo como é foda esse bagulho de você não ter dinheiro e vir essas porra? Já começou mal pra caralho, mas tudo bem. Tem problema não. Agora eu tô achando que tá alto demais. Perdeu dinheiro. Caralho, todo mundo tá pisando aí, velho. Esse item ele poderia jogar em algum canto. Ih, rapaz. Nossa, Yoshi. Você mamou, hein? Ah, o mapa mudou aqui pra ver. Agora é o triângulo, é o Y. Onde tá a estrela? Pelo amor de Deus. Caralho. Era o caminho que eu já estava fazendo, né? É bom. Não. 1, 2. Deixa eu fazer as contas, né? 2, 4, 5. Ah, dá pra subir. Deu um bug, velho. Nossa, esse item é muito chato, velho. Essa piranha tira uma grana da porra tua. Aí é o seguinte, ó. O Toad jogou. E quem pisar ali... vai ter que... Como é que posso explicar? Vai ter que pagar 20, tá ligado? Volta pro começo. Isso aí, rapaziada. Abre o canhão. Muito bem, vamos para a segunda prova. Vamos ver. Fish Upon a Star. Tem uma música da Disney, né? Até o Gene Simmons tem uma música com esse nome. Ah, tá. A gente pode pular com A e dar soco com B. A gente pode derrubar o pessoal da plataforma. Jogo de cuzão isso aqui.
Eita! O negócio... Ai! Filho da puta! Magrelo, filho da puta, quase me derrubou, cara! Derrubei todo mundo no soco, rapaziada. Ó, começamos, já estamos tendo uma reação, começamos bem, ó. Já perdemos a primeira prova, não começamos bem não, pô. Beleza. E toda vez salva duas vezes, uma no... Enfim. Eu acho que o Luigi não joga essa porra, não sei pra que que serve. Que é isso? Você vai fazer comigo, Joe? Ah, o flamenguista levou ele pra onde eu tô. Ah, bacana. Eu acho que tem item que você... Acho que até esse item que eu tô, que é o White Piper, ele... Como é que explico? Posso jogar no campo também, se não me engano. Eu só não vou usar pra, né? Vai que eu faço alguma merda aqui. Sobe. Meu filho. Então. Ah tá, precisa de soco pra funcionar. Se eu pisar aqui, acontece o quê? Eu vou ter que subir, cara. Nossa, que brincadeira de mau gosto. Brincadeira de mau gosto. Tosse do cacete. Copa bem que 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 e Chomp Romp. Chomp Romp. Ah, eu lembro dessa. Eu tenho que ficar apitando a porra de um apito. Pra fazer a cobra. Esse negócio aí, ele seguir. Então eu venho aqui, ó, eu faço tipo isso aqui, ó. Cara, pô, Mario Party 5 é da hora, pô. Mario Party 5 é totalmente diferente do 4. Mas ainda tem um carinho maior pelo 7, que é o que eu mais joguei. Quando tinha o GameCube, eu tinha o 5, Mario Party 5 e o 7. Tá gravando, né? Tem que ficar de olho, né? Porque o último episódio eu só fiz bosta. É o Luigi passa de boa. Faz de boa, caralho. Ele caiu também, ó. Mamou. Mamastes. Mamacita. Yoshi, tenta passar pra eu fazer um bagulho. Caralho, tá poluindo o campo, velho. Olha. Aqui, esse formato de uso de item... Ele não tá do jeito que ainda vamos ver mais pra frente. Ó, o Yoshi também mamou. Porque no outro, o item que... No Mario Party 7, que me lembre, você ainda joga o negócio nas casas. E ele ainda funciona... Ah, mano, se foda, eu vou usar aqui mesmo. Oxi! Eu pago? Toad.
não, mano, eu pago pra usar o meu item. Olha que bosta. Olha que bosta, velho. Tá, se eu descer, eu vou pra onde? Eu tenho quantas casas pra andar que eu não vi? 4, 2. Ô, buceta. Vamos pra cá. Dá um item de graça aí. Não sabia que eu tinha que pagar pra usar um item. E eu ainda usei errado. Super Mushroom, ó. I like it. Ih, filho. Perdeu a estrela também. Cara, ninguém conseguiu subir, velho. Eu queria muito saber mexer nesse bagulho. Solúcio. Que popotão grandão. Que popotão grandão. Ai, popotão. Ai, popotão. Meu Deus, popotão grandão. Quite for speeding. Vamos ver se eu lembro dessa prova. Nossa, eu lembro. Se liga na dinâmica dessa porra aqui. Tipo uma roleta, a gente tem que acertar, tá ligado? Não, Yoshi. Oh, eu também errei. Nossa, tá foda, mano. Nossa senhora. Bom, agora jogamos bonito. Pimba. Pimba. Pã. Cara. É que eu demorei pra pegar, velho. Mas, ó, vocês entenderam. Entendi também, é que eu vacilei. Não só eu, né? O Yoshi também vacilou pra caralho. Por que que o Yoshi tá jogando mesmo? Ah tá, o DK não joga mais aqui. Entendi. Na verdade, o DK tá aqui, mas eu acho que ele tem um espaço especial pra ele, tá ligado? Porque no set ele tem um espaço especial só pra ele. Quando você cai lá, você faz uma prova dele. E vale uma grana da porra a prova dele. Kamek. Como é que é chatão, hein? Ah, o banco também virou um item. Sabe aquele banco que tinha no Mario Party 1, 2 e 3? Ele virou um item, ó, tipo esse daí, tá vendo? Qual é, marreco? É, tem o Twister e tira a estrela do lugar. Aí, sabe o que é foda? Eu não ganhei a prova. E eu tô com uma moeda a menos, tá ligado? Porém, compensação, Yoshi, olha só que beleza. Não tem mais também. Será que eu tenho que pagar pra usar o cogumelo também? Beleza, Yoshi, você tá sem dinheiro. Você não chega lá nem ferrando. É óbvio que ele vai enrolar, que ele não é otário. Que jogo furado. Eu tenho que usar 10 mais pra usar um item. Não gostei. Ou não gostei, não. Eu vou rezar pra ele tirar um número bem baixo. Agora eu vou ter que fazer catimboseira. Porra, esse é banco também?
Deve ser o banco. Ninguém tira 10 aqui, não? Flower Shower. Ou como diz o Bolsonaro, Golden Shower. Ah tá, essa prova é pra você pegar flores, tá ligado? Quem pegar mais flores ganha. Aí tem umas flores douradas que valem 3 pontos. E joga rosa pra fuder com a vida de alguém que vai casar aí. Nossa, o Mario é um casador, né, mano? Olha só que cara caseiro. Olha. 42 flores eu peguei, velho. É, os outros ficou triste porque não vai casar. Olha que retardados. Com 32 moedas, se eu der sorte, eu consigo usar o dado, que tem que pagar pra usar item, eu nunca vi isso. Eu não lembrava dessa dinâmica do jogo. Eu tenho que torcer, mano, torcer demais, velho. Tipo, torcer muito pro Yoshi tirar... Ih, velho, tem que tirar um, já era, ele pegou a estrela. Nossa, o Luigi tá tendo sorte pra pisar nesse banco, hein. Ah, se você passar no banco. Nossa, que lixeira. Nossa. Pega o Bowser. Não sei o que acontece pegar o Bowser. Mushroom. Culpa de quem? Do Luigi. O Luigi só faz bosta. Fez bosta no último episódio, tá fazendo bosta agora. Tem problema não. Parece um galo essa porra. Ai. Bom, ainda dá tempo de usar, não é? Vamos usar o cogumelozinho. Não, vamos usar, eu falei. Vamos lá, Maria, arregaça em 10, 10 e 10. Vamos lá. Isso aí, olha que maravilha. Olha que cara bom nos dados. Olha que bicho impressionante. Ai, velho, que ódio que eu tenho do Mario. Todo jogo que tem dado me irrita, velho. O Kiki. Parece o nome daquele jogador do Barcelona lá, um Titi. Nossa, velho. O Yoshi com dado conseguiu tirar um número maior do que o Mario com 3. Aí dá cogumelo do capeta pra todo mundo. Nossa, todo mundo contra a minha pessoa. Flatiator. O que é Flatiator? Tem que esmagar eles? Nossa, GG. 1, 2. I'm the winner.
Segue o líder. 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 Eu não gosto do Flamengo, mas que a torcida faz umas músicas idiota, que é engraçada. Não tem como tancar flamenguista, velho. Esse pessoal tem demência. O que o Luiz vai aprontar aí? Se ele não quis, é porque boa coisa não é. Oxi! Opa aí, rapaz! Opa aí! Opa aí, rapaz! Opa aí, rapaz! Opa aí! Que miseria é esse, homem? Sério, eu vou dar uma olhada. Aqui o Yoshi. Eu ia falar. Será que o dado é de 1 a 6? Porque eu não tô vendo ninguém tirando número maior, mas o Yoshi tirou os 9, né? Vamos tirar um Titi. Oh, meu Deus do céu. Vamos tirar um Kiki. Aqui. Eu vou lá e piso, quer ver? Quero. Opa, cogumelo. Vai se fuder, vai tomar no seu cu. Mano, que cara é desse trem, Ju? No, no, thank you. Acho que eu entendi. Caralho! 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 É que ele não tem dinheiro, né? Então é mais fácil ele jogar. Nossa, mas vai virar um inferno esse tabuleiro cheio de hits, mano. Quase que ele pisou num tinti. Didi. Volta. Parece um Liedson. Isso aí, esse urubu. Later Skater. Coisa com skate. Só isso? Apertar o A e mover. Deve ter alguma pegadinha. Não sei se é pra ficar apertando. Eita, é só apertar. Eita porra! Não é que eu sou bom nisso aqui? Eita, não é que eu sou bom? Não lembrava dessa prova, não? Nossa, que ridículo! Ui, eu sou bom nesse bagulho de patinagem? Eu não sabia se era pra ficar apertando ou segurando, mas é pra ficar segurando. Muito bom, muito bom. Quer ver do pau no cu? Nossa, só o Mario que tira o número baixo. Aí. Toma martelada, toma, toma, toma madeira. Vai, seu trouxa. Seu homossexual. Sexual seduction. Sexual seduction. Mas pra onde você vai, vai conseguir o Luigi. É sempre assim.
Quer ver, ó? Luigi. Ih, voltou. Errou. Marbochi errou. Mario, que kit que eu tenho aqui mesmo? Pô, vou jogar essa porra lá atrás. Vou jogar aqui. Foda-se. Tô ligado que esse cogumelo japonês aí é do diabo. Meu Deus do céu, mano. Mas tem alguma vez na vida? O que você quer, Joe? Eita! Eu roubei o item dele, mano. Que bosta. Olha, bosta, mais bosta ainda é o Mario tirando 3, 5. Porra, tá zicado esse. Ó, os outros. Tudo 8, 10. E o Mario 3, 2. Vai tomar no rabo. Ô, oh, deveria ter jogado o bagulho aí. Qual é esse bagulho rosa? Curvy Curbs. Ué? Vamos lá, né? Ela é a dança da cobrita. Nossa, Yoshi. Nossa, eu sou muito dirigista, mano. Ei, Yoshi. Ô, Toad. Foi mal, galera. Pensei que tinha acabado. Ele quase chegou. Cara, de quem é a voz do Toad, mano? Me lembra alguém, velho. Não lembro quem, mas lembra alguém. Isso, vai, fodão. Vai pegar a estrela, hein? Esse é o cara mesmo, ó. Esse é o cara. Agora o Yoshi... O Yoshi não, o Toad é perigoso. O Toad é perigoso. É periculoso. Ih! Pega a maldição do cogumelo. Próximo turno. Dado de 1 a 3. Onde a gente joga essa porra? Não dá pra jogar nas... Não dá, não. Vou jogar aqui porque o Luigi vai tirar 2. E ele vai mamar. E aí, Toad? Ah, é o Pernilongo. Mastigou, mamou metade. Nossa, ele pega metade. Maluco que pisar com... Se eu pisar, eu tô muito fodido, velho. Perco 30 e 50 centavos. Will Flowers. Vou apertar o A repetidamente. Vamos lá. Ah, vou fazer assim que eu sou mais rápido. Sacudindo o controle. Odeio essas provas. Essas provas que você tem que martelar o bagulho. Vamos lá.
Você não pegou a estrela? Filho da puta, tirou 8. Ah, não, ele vai ganhar. Miserável. Ah, só 10. Foda. O foda desse bagulho do Ida é que você pode pisar também, né? Ninguém mandou você pisar no bagulho. Mamou. Vai, Mario, tira um 10 uma vez na vida. Ótimo. Peguei a estrela, graças aos deuses. Porra. Yes. Alright. Let's do it. O gráfico tá muito bonitinho, cara. Nossa. Forçação de barra pro Yoshi, pro Toad pegar, hein? Só que ele não vai pegar em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo. Quer ver? Ah. Coin Catcher é foda. O rosa é aquelas letras amarelas onde todo mundo ganha um determinado número de moedas. Mas isso aqui é qual? Ah, tá. Você tem que quebrar a cabeça. Quebrar a cabeça. Quebrar os blocos, tá ligado? Aí o que a gente faz? A gente faz isso aqui, ó. Sai, ô cabeça de rola. Tá difícil subir. Não, Mario, cacete. Olha que arrombado, mano, esse Toad. Cabeça de rola, assim, com fimose. Olha o Luigi, velho, 19 moedas, arrombado. Tem que perder, senão ele perde, senão ele pega as moedas. Ah, eita. Pega a estrela. Turnos pra acabar, criançada. Com 38 minutos de gravação, olha só. Vamos ver o que, que vai acontecer. O primeiro é o Mario. Yoshi is in second. Luigi is third thing. Toad is death last. Venha, Toad. Que é isso? Que é isso aí, mano? Mano, é o que eu tô pensando? Todas as casas estão com alguma coisa. Puta que pariu. Isso eu tô ligado que é perigoso. Lembra daquele no Mario Party 4 que tinha um cogumelo grande? Quando você passava pela pessoa estando grande, você roubava 10 moedas? Essa é mais ou menos a mesma ideia. Você vai passar com foguete. Olha que miséria, velho. Tá, de quem você vai roubar um item, amigo? Não tem ninguém com cápsula. Nossa senhora, que bosta que o Yoshi escolheu. Que o Toad escolheu, velho. Ah, tá. Paga 5 pro banco. Agora, o que, que é isso aí? Tá bom, vai, amor, vai. Ah. Olá, que tu. Eu coloquei isso aí, não foi?
isso? Ele vai ganhar. Voltamos, rapaziada. Bom, deixa eu ver se é isso mesmo. Ah, tá. Ele roubou 10 moedas de cada um, mas não foi pra ele. Então, menos mal. Eu fiquei tipo, caralho, ele vai roubar 10 de todo mundo? Cornyn Island. Ah, isso é boa, cara. Você tem que fazer um sorvetão do Mac. Quem fazer o maior sorvete ganha. Gosto dessa, isso é boa. Olha aqui, pau no cu. Vai tomar no cu, ó, Toad. Boiola. Nossa, tá pesado andar com sorvete. Eu acho que eu tenho mais bolas. Quem vem chupar o meu sorvete? Tá cheio de bolas. Essas 28 moedas do Luigi tá me preocupando. A gente tem que fazer alguma coisa pra sabotar essa piranha. Por que que eu falo isso? Porque ele tá perto da estrela. Ué? Olha que piranha. Que piranha. Ué? Caralho! Tem duelo. E você viu que vale estrela também? Rapaz, perigoso essa porra aí, velho. Gate a rope. É prova entre os dois, ó. Difícil, hein, o Yoshi? Ah, ele foi mais objetivo. Ih! Cabeça de pica se lascou, hein? Caralho, de sorte, mano. 8 moedas também. Podia ter pedido mais, né? Tu é burro também, Yoshi. Tá, aí você vai pisar no bagulho, certo? Aí você vai roubar um determinado número de moedas de cada um. Roubar não, né? Vai tomar. Mano, como o Luigi é cagado, mano. Ele tem um cuzão desse tamanho assim, ó. Ah, mas 20, você perdeu uma moeda. Foda-se, eu tenho dinheiro pra caralho. Pode tirar 20 se quiser. Eu ia ficar feliz. Tá, Mario Fire, pisa em algum lugar da hora aí. Tá, porra. Que porra é isso? Caiu um boneco de neve e nada aconteceu. Eu, hein? Ih! Eita porra, é verdade. Ainda bem que ele não tem estrela pra apostar, já.
Isso é aposta de homem, ó. 10 conto. Libera o Tonho que eu te dou 10 conto. Manda a prova aí, vai. Vou ganhar de cabeça de pica. Shigai's Shadow. Shodown, sei lá. O que, que é isso? Tá. É tipo faroeste. Quando aparecia a plaquinha pra levantar, vai lá e pum. Pá. É os 20 conto mais fáceis da minha vida. Sou do Kokai, filho. Você dá tiro no time, porra. Que é pistoleiro, porra. Se liga, rapaz. Mentira, rapaziada. Nunca mexi com arma. Isso é coisa de vagabundo. Arma mesmo? Coisa de vagabundo. Quem gosta disso é vagabundo. Falo mesmo. Eu me fodo também com o boneco aí na cabeça dele. Cara, não entendi desse boneco, velho. Se ele não rouba dinheiro, será que ele rouba item? Não sei, meu. Tô confuso, meu. I am confusion. Triple jump. Tá. Vamos ver. Explodiu o primeiro? A gente tem, tira como base o que ele faz. Yoshi Mamon. É só os dois, o A e o B. É, cabeçudo vai conseguir não, ó. Nossa, eu sou o João do Pulo, hein, rapaziada? O João do Pulo is live. O João do Pulo está vivo e joga no Vasco. Top. Caralho. 3 turnos ainda. É, rapaziada, ele pegou a estrela. Perdemos. Nossa, tinha alguma coisa ali em cima. Ai, puta flor. Ai, puta flor. Não sei nem porque eu tô animado que o Mario vai tirar 2, 1. A minha animação é que o Yoshi não... O Yoshi, por que eu confundo o Toad com o Yoshi, mano? Miracle. Esse item azul, se eu não me engano, é item especial, tá ligado? O que acontece quando zerar isso aí? Ficar uma bomba e fuder com a vida dos outros? Ô, bicho, pra pegar essa rola preta, hein? Olha. Estrela não pode estar longe que os caras tiram 10. Paga 5. 5 pro banco. 5 coins de the bank, rapaz. Tá. Ai. Random. Eu tenho estrela, animal. Ele vai postar a estrela, velho. Que filho da puta. Que filho da puta. Eu tenho que ganhar. Wind a wave, sei lá. Como é que é essa porra aí? Alternative wave. Ah, tem que ficar pá. Beleza. Não posso perder não, viado.
Tomar no teu cu, Yoshi, que você vai tomar minha estrela. Logo eu que vivo com calor, você acha que eu não sei abanar? Seu otário, passa sua estrela. Fanfarrão. Que delícia, rapaz. Toma gelo na cabeça pra largar de seu otário. Cara, que porra acontece? Será que é item que ele tira? Agora eu tô curioso pra saber que porra é isso. Vamos lá, vamos contar. Vocês gostam que eu conte, né? Então vamos contar. 2, 4, 5, 6. Eu preciso de 7 pra cima. Você acha que o Mario vai tirar 7? Não vai. Como assim, rapaziada? Quero. Piranha. Ai, como é bom ser bom. I got it. Análise. Acho que dá, hein, rapaziada. Oh, Yoshi. Não sei o que é, mas foda-se. Toma cucurucada. Nossa, eu peguei dinheiro dele ainda. Nossa senhora. Se fudeu. Ih, ele vai pisar lá também. Ué, saiu? Ah, não. É, tinha estrela, agora é um espaço. Entendi. O que é esse Miracle mesmo? Tô curioso pra saber o que é esse Miracle. Fish Stick. Ah, tá. Isso aí é quando você vê a corda fazendo assim, porque tem um peixe. Aí você vai lá e puxa a vara. Mario, pega na vara. Ué. Pega. Opa, peguei um dourado. Ih. Bem, junto com o Yoshi. Que eu peguei um dourado, senão eu tinha mamado. De boa, de boa. Eu acho que tá maior essa gameplay, né? 54 minutos. Não, tá de boa. Tá no tempo. Que Miracle, mano. Nossa, Luigi, você vacilou, hein? Ele só pega isso, cara. Ele só pega essa porra. Ainda bem que você não tocou no meu bagulho. Miracle, velho. O que que essa porra faz de especial, mano? Ou, enfim, whatever. Ah, mano, vou jogar. Vou jogar onde eu sei que dá merda. Tipo aqui, ó. A piranha também dá merda? Que diferença faz? Ah, se eu pisar lá. Que é isso? Luigi. Nossa, eu troquei de lugar com o Luigi. Que bosta. Não deveria ter tirado a bomba? Eita.
Perdeu tudo, perdeu, perdeu. Ah, metade, esqueço. Eu acho que ninguém mais pega estrela, né? Submarathon. Maratona de submarino? Não entendi não, mas tudo bem. Não sei que é pra ficar assim, eu acho. E o Y. Não sei, mano, não sei, eu não sei. Vai, faz você sozinho. Vai você. Para de me passar essa porra, eu não sei fazer isso aí. Ah, os dois juntos. Ah. Ah, se eu tivesse entendido, a gente tinha ganhado. Eu tava assim, ó. Mas é assim, os dois juntos. Magda. Último turno. É, realmente ninguém pega estrela. E ele não pegou o Yo... Nossa, mano. Você não deu sorte com essa porra mesmo. E toma martelada. Deixa eu ver onde vai dar mais um, hein? No Chomp Chomp eu acho que dá bom, hein? O que eu tô fazendo? Chomp Chomp rouba estrela. Nem fodendo, rapaz. Maluco. O Chomp Chomp rouba estrela. Eu falei 30 estrelas, será? Não. Ganhei e tirei o Luigi do segundo lugar, cara. O Luigi só se salva se ele pegar uma estrela. Nossa, vai ser uma delícia tirar o Luigi. Mas vai ser tão bom tirar o Luigi, vocês não tem noção, cara. Acelerar com A e brecar com B. Faz todo sentido, né? Pera, mas tem que fazer o quê? Ah, eu sou jet ski rosa. What the fuck, mano? Ah, tem que pegar... Ah, I understand.
Nossa, que prova idiota, mano. New record. Nossa, destrocei, cara. Quem será que ganha, hein, rapaziada? 3 estrelas de bônus. Tô com 4, não sei. Eu acho que dá pra perder, hein. Acabou, acabou. Deu quantos? Ah, deu o tempo de sempre. First, let's take a look at number of star everyone has. The star count look like this. Ok. Moedas também ganho. And now it's time for the bonuses. For each bonus you win, you get 1 stars. First is the minigame stars. This one goes to the player who collects these most coins in the minigame. This minigame star is... Mario! Rapaziada! Next, the coin stars. This one goes to the player who collects the most coins. This game coins star is... Não sei o que é isso. Coin star, nunca sei o que é. Mario! 5 estrelas. 5, não, 6, né? The last bonus goes to happen stars. This one goes to the player who land on the must space. The happiness star of the game is... Goodness, this time there are the happiness stars. Ah, foi que a gente pisou uma vez. Mas o Toad também pisou. Puta, o Luigi é um descarado, né, velho? Sobreviveu por causa dessa estrelinha de merda dele aí. Toad, você chegou, mas já tá saindo fora. Luigi? Yoshi? Ganhei, rapaziada. 7 estrelas. Que absurdo, meu. Meu, que absurdo, meu. Que absurdo, meu. Nossa senhora, meu. Então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado por vocês terem assistido o vídeo de hoje. Não se esqueça, se vocês gostaram, deixa aquele like. Se vocês não gostaram, deixa aquele dislike. Se inscreva no canal para receber atualizações todas as vezes que vier de novo no canal. Fique das redes sociais, meus podcasts estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos vocês. Falou!